Boa noite, pessoal. Hare Krishna, tudo bem? Então estamos de volta mais uma semana aqui no Clube do Dharma. Então hoje é domingo, dia de Dharma na Bhagavad Gita. Vamos nessa, né? Vamos ver o capítulo de hoje da Bhagavad Gita, capítulo 9, o conhecimento mais confidencial. O capítulo passado, o capítulo 8, nele Krishna explicou para Arjuna como acontece a transmigração da alma, né? Como que a alma passa para o seu próximo nascimento como que o karma que aquela alma acumulou, né, combinado com as suas impressões mentais, tudo aquilo que ela pensou, desejou, sentiu, gera os seus próximos nascimentos. E além de explicar como funciona o processo de transmigração de reencarnação, Krishna também explicou como a gente pode transcender ele, como a gente pode assim superar a influência da energia material e realmente ocuparmos o nosso posição de direito, a nossa posição constitucional no reino transcendental, né, como a gente pode voltar para o mundo espiritual. Agora, é, nesse capítulo 9, esse capítulo, basicamente, ele cumpre dois papéis, né, o capítulo 9, ele é um aprofundamento do capítulo 7, então, basicamente, todos os conceitos que Krishna já explicou no capítulo 7, ele vai repetir, né, de certa forma, esse capítulo, ele é uma revisão do capítulo 7, só que mais aprofundada, né. Então esse é um dos propósitos desse capítulo, né? No capítulo 6, se a gente lembra, Krishna explicou sobre diana yoga, a meditação, né? E ele termina o capítulo falando que nós temos que meditar nele, né? Temos que meditar na nossa relação com ele, meditar em Deus. Aí o capítulo 7 é um capítulo que começa a falar assim detalhes a respeito da nossa relação com Deus, né? Quem é que consegue ter fé em Deus? Quem não consegue ter fé em Deus, né? Por quê? que algumas pessoas acabam se iludindo e não conseguem assim desenvolver devoção pura, né? Então, o que é devoção pura? Aquela devoção que é livre, assim, do desejo da gente obter karma positivo, né? Obter ganhos materiais através da nossa relação com Deus, ou então aquela devoção que ela é permeada pelo um senso, é, assim, de, de uma busca, na verdade, para a pessoa é, acabar totalmente com o seu sofrimento, né? Você usar a relação com Deus como uma forma de você extinguir seu karma, de você buscar a salvação, sua liberação pessoal, né? E em vez de tentar ter uma relação com Deus simplesmente porque é, Deus é digno do seu amor, né? Então, esse, essas, esses tipos de devoção não são considerados de devoção pura. Né? O, conhece, é, o desejo de se fundir com o Brahman em pessoal, a energia impessoal de Krishna, é, é considerado um obstáculo para a obtenção dessa devoção pura, assim como a adoração aos semideuses. Né? Tudo isso que Krishna explicou no capítulo 7. E aí, todos esses temas vão ser recapitulados aqui. Né? Então, um dos propósitos desse capítulo é fazer essa revisão do capítulo 7. A gente vai ver à medida que a gente for vendo os versos. né? Então, muito, muito conteúdo, muitos temas aqui que a gente já debateu. Krishna vai aprofundar eles. E outro ponto desse capítulo é Krishna enfatizando que, quando nós é, desenvolvemos uma relação com Deus, né? que é chamado é, na tradição de Yoga de Bhakti Bhakti é essa reciprocidade com Deus quando nós fazemos isso, um termômetro, né, assim, um parâmetro que a gente tem para poder é, validar o nosso avanço no caminho do yoga é ver o quanto nós estamos tendo de experiência prática na nossa vida, né? Então ele, Krishna, que desmistifica essa relação com Deus, ele vai falar que ela é uma relação, que ela é é assim, totalmente tangível, é algo que a gente vai experimentando na nossa vida. Essa relação ela tem que ir se tornando cada vez mais sólida, cada vez mais presente, permeando a nossa existência nesse mundo. Né? Então, nesse ponto, é, Krishna vai enfatizar nesse capítulo sobre isso, né? sobre o fato, a necessidade da gente de fato experimentar uma relação com Deus. Né? Não é só que a gente medita em algo que a gente não tem experiência. Então, isso ainda está conectado ao tema do capítulo 6, meditação. A gente vai meditar em Deus à medida que a gente vai experimentando uma relação com Ele. Então, é, dito isso, vamos ver aqui Krishna mesmo explicando o conteúdo desse, desse capítulo através dos versos. Então, é, nos primeiros versos, Krishna é, diz o seguinte: Então, o primeiro verso diz assim: A Suprema Personalidade de Deus disse, Meu querido Arjuna. Porque você nunca me inveja, eu lhe transmitirei esse ensinamento e realização ultraconfidenciais. E conhecendo-os, você ficará livre das misérias da existência material. Esse conhecimento é o rei da educação, o mais secreto de todos os segredos. É o conhecimento mais puro e por conceder uma percepção direta do eu, é a perfeição da religião. Ele é eterno e é executado... Alegremente. Aqueles que não são fiéis neste serviço devocional não podem me alcançar, ó subjugador dos inimigos. Por isso, eles voltam a trilhar o caminho de nascimentos e mortes neste mundo material. Então, aqui, é... Krishna está basicamente falando para Arjuna que uma característica que Arjuna tem que torna ele assim, elegível, né? que torna ele apto. A, a realmente experimentar uma relação com Deus é que ele não tem inveja de Deus. Né? Prabhupada costumava comentar que essa inveja de Deus ela é, o, é a última armadilha de Maia, né? a última armadilha da ilusão material. Às vezes, uma pessoa é muito piedosa, muito bondosa, até muito espiritualizada, mas ainda possui algum grau de inveja de Deus. Né? O que, que é inveja de Deus? Deus, né, como o Krishna mesmo define no último capítulo, no último verso. Desculpa, do capítulo 5, é, Deus ele é o proprietário, né, supremo de tudo aquilo que existe, ele é o desfrutador né, de todos, é, de, de, de tudo que existe, e ele é o verdadeiro bem querente de todas as entidades vivas. Né? Essa é a definição que Krishna dá. Quando é, a gente deseja, na verdade, ser igual com Deus, isso é um tipo de inveja dele. né? Porque se Krishna ele é superlativo, se Krishna é absoluto em todas essas categorias, em todas as suas habilidades, quando a gente deseja desfrutar de um status que deveria ser de Krishna, isso é inveja. Porque qual é a característica da inveja? A inveja é você querer ter algo com exclusividade, querer ter algo que alguém possui com exclusividade. Né? Ou seja, você quer possuir aquilo que, é que a pessoa não possua, você quer que só você possua aquilo. E as características de Krishna, elas são absolutas. Só uma pessoa poderia ter elas, né? Só pode existir um controlador supremo, não dá para existir dois controladores supremos. porque se tivesse dois controladores supremos, ninguém ia controlar, nenhum dos dois ia controlar de forma suprema. Então, quando a gente deseja controlar as coisas, né? Assim, desejamos ser o verdadeiro controlador, tentar fazer tudo de acordo com o nosso jeito, né? Ou então, quando a gente quer ser apreciado por todas as pessoas, na verdade, é... tudo isso é um tipo sutil de inveja de Deus, né? quando nós desejamos estar na posição dele. Então, na medida que a gente vai se livrando dessas tendências, na medida que a gente vai se livrando dessas três tendências de querer controlar tudo, de querer ser apreciado por todos e querer experimentar prazer em todas as circunstâncias. Nessa mesma medida, a gente vai, assim, se tornando apto a realmente entender esse conhecimento espiritual, né? A gente vai realmente podendo desfrutar dessa bhakti, dessa relação de reciprocidade com Deus, né? Então, o que Krishna está falando aqui é que, basicamente, ele não se relaciona com alguém que tem inveja dele, né? Ele respeita essa pessoa. Se a pessoa está invejando ele, ele, tudo bem. Ele, assim, se reserva né, ao direito de não se relacionar com essa pessoa. Então ele está falando que Arjuna, porque ele não tem inveja de Krishna, ele Krishna está revelando para ele esse conhecimento sobre Bhakti e ele Krishna fala que algo muito importante, né? Ele vai falar que esse conhecimento, né? Ele, ele dá para a gente uma percepção direta do eu, né? Ele está falando aqui, ó, esse conhecimento é o rei da educação. O mais secreto de todos os segredos. Né? Então, com isso, ele está querendo dizer que esse conhecimento sobre Bhakti é o conhecimento mais avançado que vai ter dentro do conhecimento védico. Mais importante do que entender o processo de reencarnação, mais importante do que entender os diversos tipos de meditação, mais importante né, do que entender como a gente pode desenvolver as siddhis, né, os poderes do yoga, mais importante do que qualquer uma dessas coisas é entender a nossa relação com Deus. Né? Então, perto desse conhecimento, todos os outros se tornam pequenos. E aí ele está falando: esse é o conhecimento mais puro. E por conceder uma percepção direta do eu, é a perfeição da religião. Então, ele concede uma percepção direta do eu. Então, na medida que nós estamos praticando Bhakti, a gente tem que experimentar os três atributos da alma. Né? Quais são os três atributos da alma? Eternidade, conhecimento e felicidade plena. Então, a gente vai ter que experimentar gradualmente, cada vez mais, é, essas características né, da alma. Aqui está falando que tem que ser algo prático, a gente tem que experimentar uma relação com Deus. A alma ela é serva, né? Essa é outra característica da alma, da alma, né? O Dharma da alma é servir. Então, a gente vai experimentando cada vez mais vontade de servir, cada vez mais prazer nesse serviço, né? É outro ponto que Krishna fala, ele é eterno e ex executado alegremente. Né? então ele é executado alegremente porque a alma ela só fica satisfeita quando ela está situada na sua posição original que é servir então ele está falando bhakti, vai ter que cada vez mais estimular se a gente está praticando Bhakti de forma correta isso é até é uma forma da gente entender a gente tem que estar tá sentindo cada vez mais vontade de servir de ser útil né? tanto a Deus quanto as outras almas aí Krishna continua explicando aqui sobre minha forma e manifesta eu penetro este universo inteiro. Todos os seres estão em mim, mas eu não estou neles. E mesmo assim, os elementos criados não repousam em mim. Observe minha opulência mística. embora eu seja o um mantenedor de todas as entidades vivas e embora esteja em toda parte, não faço parte dessa manifestação cósmica, pois meu eu é a própria fonte da criação. Compreenda que assim como o vento poderoso que sopra em toda parte sempre permanece no céu, todos os seres criados repousam em mim. Então, com isso, é... o Krishna está querendo dizer, com essa sequência de versos, que Ele criou todas as entidades vivas e que a energia material vem dele. Né? Então, Ele sempre possui uma relação com todos os seres vivos e possui sempre uma relação com a energia material. Apesar disso, <laughs> apesar de tanto né, as almas quanto a matéria dependerem de Deus para existir, é, nenhum deles é capaz de influenciar Deus de fato, né? Então ele está querendo dizer que apesar de ele estar tá sempre em contato com a matéria, porque a matéria repousa nele, né, ele fala que isso não afeta ele, ele, ele não é tocado pela matéria as qualidades dele transcendentais não são limitadas pela matéria, apesar da matéria repousar nele, né? Então, o que ele está falando é que, apesar de toda essa criação material que a gente tem experiência existir por causa de Krishna, ele permanece a parte, né? Ele está... Ele, Deus é onipresente, né? Então, ele está presente em tudo, está presente em todos os átomos, mas, especificamente, assim, a mente dele, né? Deus mesmo... Assim, está ocupado em atividades transcendentais no mundo espiritual. Então, assim, ele controla esse mundo, ele supervisiona esse mundo, ele se preocupa com, assim, com, a, com as experiências que as almas estão tendo nesse mundo, mas ele faz isso tudo indiretamente, né? Ele mantém tudo isso através das suas expansões, das suas energias, mas ele, pessoalmente, fica situado sempre no seu reino transcendental, desfrutando lá com as almas puras, as almas que já conseguiram passar por esse processo de transcender a reencarnação, que a gente viu no último capítulo. Né? Então, ele está falando isso. Ele está falando que ele é a fonte da, da matéria, mas a matéria não pode o afetar. Então, quando Deus vem como um avatar nesse mundo... É, ele sempre vai se comportar... É, muitas vezes ele vai se comportar como um ser humano. Por exemplo, esse mês que a gente tá, que é o mês de Cássia, Amanhã a gente vai falar mais disso. Tem esse passatempo de Damodara, né? Que é o passatempo onde Krishna, criança, tá com medo de ser castigado, de ser punido pela sua mãe. Porque ele fez travessura, né? Porque ele aprontou... Então ele tá com medo de tomar um castigo da mãe. Então, assim, quando um avatar vem nesse mundo... Na verdade, é, ele não está agindo de forma material, ele não está sendo influenciado pela matéria. Se Deus experimenta medo quando ele vem nesse mundo, é porque esse medo ele é transcendental. Isso faz parte das emoções puras que Deus sente e que Deus reciproca com as almas puras, né? Então, quando Deus vem nesse mundo, não é que Deus se sujeita às leis da matéria. Pelo contrário, quando Deus vem nesse mundo, ele manifesta o mundo espiritual... Dentro do mundo material, porque Deus sempre permanece, Krishna sempre permanece no mundo espiritual. Então ele manifesta o mundo espiritual aqui, ao invés dele mesmo se rebaixar à condição material. Né? Então Krishna continua explicando: Ó é... oh, filho de Kunti, no final do milênio, todas as manifestações materiais entram na minha natureza. E no começo do próximo milênio, através de minha potência, eu volto a criá-las. Bem, é... só para esclarecer aqui o que Krishna está chamando de milênio aqui, né? Ele... É... O que ele chama de milênio aqui não é milênio para gente, mil anos para gente. O que Krishna está chamando de milênio aqui é... é um conjunto, né? De, assim, um conjunto de eras, né? uma calpa, assim, um conjunto de, de daquelas quatro eras, né? Então, é, é isso que ele está falando. Não é que ele está... Na verdade, ele está se referindo a um dia de Brahma A gente falou sobre esse tema na, na última aula, né? Assim, um conjunto de 14 ciclos de era. Então, durante... No final desse período, ele está falando que toda a, a energia material, ela vai se dissolvendo, o universo material vai se dissolvendo e a energia material ela se torna latente, até Brahma recriar essa energia, é, recriar essa parte do universo, né? Desculpa. E aí o que acontece? Quando o universo inteiro se extingue, a matéria inteira se torna latente, mas depois ela volta a ser criada. É uma referência a isso que ele está falando, né? Já foi explicado no capítulo passado. Aí Krishna continua: a ordem cósmica inteira está sujeita a mim. Sob minha vontade, ela manifesta-se automaticamente. Repetidas vezes e sobre minha vontade, no final ela é aniquilada. Ó todos esses trabalhos não podem atar-me. Estou sempre desapegado de todas essas atividades materiais como um observador neutro. Essa natureza material, que é uma das minhas energias, funciona sobre minha direção. Ó filho de Kunti, produzindo todos os seres móveis e imóveis. Sob sua ordem, essa manifestação é criada e aniquilada repetidas vezes. Né? Então, o que Krishna está falando aqui é que o mundo material é criado, é mantido, é destruído sempre pela vontade de Deus, né? Sempre pelo desejo de Deus. Mas ele está falando que nada disso prende ele, nada disso ata ele, né? Que ele faz isso tudo de forma neutra. Então o que ele está querendo dizer é que ele administra o universo material para o universo material proporcionar uma experiência pedagógica para nós, para as almas que estão habitando esse mundo, né? Nós que estamos aqui gerando karma nesse mundo. Então a gente gera karma e o mundo material ele responde ao nosso karma de uma forma a criar situações onde a gente vai aprender com, com esse karma que a gente está acumulando, né? Então o que ele está falando aqui é que tudo que ele faz dentro desse mundo material, né? o que o próprio Krishna faz e ir aplicando, e ir administrando a lei do karma, mas é o karma que a gente mesmo cria, né? Então ele tá falando que basicamente ele é imparcial, ele não ajuda uma pessoa, faz com que outra pessoa sofra. Assim, não, ele, ele tá neutro nesse mundo, né? Ele tá só criando, assim, permitindo com que a criação ocorra. Deus mesmo está mantendo esse mundo, permitindo com que a destruição ocorra e que o karma se manifeste na vida individual e na vida coletiva das almas nesse mundo de acordo com o karma que eles mesmos é, criaram, produziram, né? de acordo com aquilo que nós mesmos fizemos. Né? Então ele está falando que assim, ele age de forma imparcial. Não é que tem uma destruição porque Deus ficou irado e resolveu destruir tudo, ficou com raiva das pessoas. Não está tendo uma pandemia de Covid porque Deus está com raiva, não. Ele está falando, eu tô, tô tranquilo, né? Eu tô tranquilo mesmo. <laughs> Se isso está acontecendo, é porque vocês quiseram, né? Aí Cristina continua falando: os tolos zombam de mim quando vêm sobre a minha forma humana. Eles não conhecem minha natureza transcendental como o supremo Senhor de tudo que existe. Aqueles que estão assim perplexos deixam-se atrair por opiniões demoníacas e ateístas, estando mergulhados nessa ilusão desfruitivas, e seu conhecimento são todos destroçados. Ó filho de Prita, aqueles que não se iludem divina, eles se ocupam completamente em serviço devocional porque sabem que eu sou original e inexaurível Suprema Personalidade de Deus. Sempre cantando minhas glórias, esforçando-se com muita determinação, prostrando-se diante de mim, essas grandes almas me adoram, perpetuamente com devoção. Outros que se ocupam em sacrifício, através do cultivo de conhecimento, adoram o Senhor Supremo como único e inigualável, diversificado em muitos e na forma universal. Mas eu é que sou o ritual, sou o sacrifício, a oferenda aos ancestrais, a erva medicinal e o canto transcendental. Sou a manteiga, o fogo e a oferenda. Eu sou o pai deste universo, a mãe, o sustentáculo e o avô. Sou o objeto do conhecimento, o purificador e a sílaba OM. Também sou o RIG, o Sama e o IA de Eu sou a meta, o sustentador, o senhor... A testemunha, a morada, o refúgio e o amigo mais querido. Sua criação, a aniquilação, a base de tudo, o lugar onde se descansa e a semente eterna. Ó oh, Arjuna, eu forneço calor e eu retenho e envio a chuva. Eu sou a imortalidade e sou também a morte personificada. Tanto o espírito quanto a matéria estão em mim. Aqueles que buscando os planetas celestiais. Estudam os Vedas e bebem o um suco Soma, adoram-me indiretamente. Purificados de reações pecaminosas, eles nascem no piedoso planeta celestial de Indra, onde gozam de prazeres divinos. Após desfrutarem desse imenso prazer celestial dos sentidos e tendo-se esgotado os resultados das suas atividades piedosas, eles regressam a esse planeta mortal. Logo, aqueles que buscam o prazer dos sentidos. Sujeitam-se aos princípios dos três Vedas, conseguem apenas repetir nascimentos e mortes. Mas aqueles que sempre me adoram com devoção exclusiva, meditando em minha forma transcendental, para eles eu proporciono o que falta e preservo o que eles têm. Então, nessa sequência de versos, Krishna ele revelou um tipo de conhecimento é, que é conhecido como Vibhuti. Né? Vibhuti significa opulência. Então, Krishna ele fala no final do capítulo 6, e esse é um tema que está sendo repetido em todos os capítulos, que nós temos que meditar nele. Né? Se a gente quer realmente transcender esse mundo, se a gente quer despertar a nossa natureza original, a gente tem que meditar nele. Agora, Vibhuti significam as opulências de Krishna que nós podemos observar, que nós podemos refletir, ter a experiência delas no mundo material. Né? Então, o que ele está fazendo aqui. É, é assim preparando o terreno para o próximo capítulo, que no próximo capítulo Krishna vai detalhar ainda mais essas vibutis. Como que a gente pode perceber Deus no meio da matéria? Que ele falou nessa sequência de versos: que tanto a matéria quanto o espírito residem nele. Né? Ele está falando que ele é a mãe do universo, ele é o pai, ele é o avô, ele é o sustentáculo, ele é tudo né, em relação a esse universo. Ele tá falando que ele é o amigo mais querido que a gente vai ter. Então, isso são todas as meditações que nós devemos ter, né? Ele tá falando sobre tudo isso, né? Isso que ele tá querendo mostrar. É, ele também tá falando que ele é a fonte de todo o conhecimento védico, né? Krishna aqui fala que ele é o Rig, o Sama e o Yajurveda, né? porque o conhecimento védico original ele era compilado na forma de quatro inários, né? quatro conjuntos de hinos. Esses hinos eram uma, uma sequência de mantras né? musicalizados que eram usados para os mais diversos fins. Né? Então, tem esses três Vedas que Krishna cita aqui. Né? Se são quatro Vedas, por que Krishna só cita três? O Rig, o Sama e o Yajur. Porque o quarto Veda, o Tarva Veda, ele é mais assim, uma série de mantras que ensinam como a gente pode manipular a matéria, dominar a matéria, controlar a matéria, e eles não são tão transcendentais, não. Né? Eles não falam tanto é, sobre o propósito da vida. E esses mantras que a gente encontra nesses outros três inários, né, eles já são mais, assim, focados em fazer com que a gente alcance é, a transcendência, né? ou pelo menos que a gente se desenvolva espiritualmente. Então, Krishna está falando que muitas pessoas adoram ele é, indiretamente. O que significa adorar Deus indiretamente? Se envolvem em atividades religiosas. A meta deles, através dessas atividades religiosas, não é ter uma relação com Deus. É qualquer outra coisa, né? Melhorar o karma, é, conseguir coisas desse tipo. O que ele mesmo já disse no capítulo 7... Que são metas inferiores, que não são espirituais de verdade. Mas ele está falando que isso é um tipo de adoração indireta dele. Por quê? Porque quando a pessoa, pelo menos, se submete a um processo religioso desse, né? Pelo menos ela está o tempo todo pensando em Deus, ainda que de forma interesseira, né? Ainda que de uma forma, assim, egoísta mesmo, né? Você está buscando Deus para Deus satisfazer as suas demandas materiais, te dar satisfação material, mas, pelo menos, você já vai criando o quê? sâncaras, né? Você já vai criando essas impressões mentais a respeito de Deus. Quando você tiver uma verdadeira... Quando você perceber que a matéria não pode dar a felicidade que você está buscando, o que acontece? É, aqueles sânscaras, aquelas impressões mentais a respeito de Deus, elas vão despertar. Você vai falar, poxa, é que eu estou buscando prazer, felicidade, no lugar errado. Eu tenho que buscar isso em Deus, né? Então ele está falando aqui que a religião, né, é, por si só, ela não permite a gente ter uma experiência transcendental. Né? ela é preciso, é preciso algo mais. É preciso Bakht, né? Bakht transcende o conceito de religiosidade. Mas ele está falando que mesmo a religiosidade, pelo menos, serve para a gente já ir criando uma relação indireta com Deus, né? E ele está falando que outras pessoas adoram ele através do conhecimento, dos sacrifícios, né, da ideia de diâge, de usar a matéria um propósito transcendental e outros, não, outros já assim são mais avançados e buscam ter uma relação direta com ele mesmo, né? Então ele tá falando que esses que são mais avançados, eles estão sempre se reunindo em sadhu sanga né? Estão sempre apoiando-se uns aos outros, iluminando-se uns aos outros, então isso é uma característica importante, né? Que aqueles... É espiritualistas mais elevados, além deles buscarem devoção por Deus, devoção pura, eles não buscam devoção só por eles, né? Só eles querem é, desfrutar de uma relação com Deus. Não, eles querem ajudar os outros que também estão nesse caminho. Eles estão sempre se apoiando uns aos outros, iluminando-se uns aos outros, né? Então ele fala que, assim, eles estão sempre se esforçando em servir, né? É, prestando reverências a Deus, né? Eles estão sempre, assim, cultivando mais humildade, né? então ele fala que esses adoram ele com grande devoção então ele mostra a característica né, daquele devoto que ele considera um devoto puro que ele é sempre dedicado sempre esforçado mas ele também é assim, sempre muito sensível a ajudar os outros colaborar com os outros devotos né? ele não tem uma visão assim autocentrado da devoção ele pensa em termos comunitários né? então o que que é, Krishna fala Todas essas pessoas estão é, avançando no caminho espiritual é, em proporções diferentes. Umas estão avançando mais, outras estão avançando menos, mas todas elas avançam por minha causa. É isso que ele está querendo dizer. Né? Ele falou que aqueles que estão fazendo cerimônias, né? ele fala, por isso que eu sou, eu sou o ritual. Né? Ele está falando que ele é o ritual que eles estão fazendo, ele é a cerimônia que eles estão fazendo. Ele fala que ele é a fonte do conhecimento, ele é o canto transcendental, né? porque ele também fala. Que aqueles que estão buscando devoção estão sempre né, se reunindo para cantar o nome de Deus, o nome transcendental de Deus. Mas ele fala, esse nome transcendental que eles estão cantando sou eu mesmo. Né? Então o que ele está falando é que tudo aquilo que nós fazemos, é, antes, nos versos anteriores, ele já falou que a gente se enreda, a gente se prende nesse mundo pelo nosso próprio esforço. Ele fala que ele age de forma neutra nesse mundo. Né? Ele só está sancionando o karma que nós mesmos cultivamos. Mas agora ele tá falando um ponto diferente, né? Ele tá falando que Ele dá as ferramentas para a gente sair do karma, né? Então uma coisa muito interessante, né? A gente se prende por nossa causa, a gente só se prende por nossa causa, né? A gente só se ata esse mundo material por nossa causa, mas a gente só se liberta por causa de Deus, porque Ele permite que a gente tenha acesso à transcendência para a gente poder se conectar com essa transcendência, né? Então, né, é... Nós somos totalmente responsáveis pelo pelo fato de estarmos aqui, mas nós, é, apesar do nosso esforço consciente, voluntário e da nossa dedicação Ser importante, ser necessário no processo de liberação, ela não é suficiente, ela depende da misericórdia divina. Então, a misericórdia de Deus é um elemento muito importante para alguém que quer avançar nesse caminho de bhakti, da devoção, né? Estar muito consciente disso. Aí, é, nos próximos versos, Krishna fala assim. Um verso importante que Krishna falou nessa, nessa, nessa sequência, que a gente acabou de ler agora, é isso, né? Que ele fala assim, mas aqueles que sempre me adoram com devoção exclusiva, meditando em minha forma transcendental, para eles eu proporciono o que lhes falta e preservo o que eles têm. Né? Então, esse ponto interessante, assim, de que Krishna, ele está ajudando cada um de nós no nosso caminho espiritual, é... e ele já falou que ele não interfere na vida né? De nenhuma pessoa nesse mundo. Ele só permite que o karma aconteça, ele só sanciona a lei do karma. Mas com quem está se esforçando para cultivar a devoção, ele age de forma diferente. ele interfere. Por quê? Porque essa pessoa convidou Krishna para atuar, né? para interferir na vida dela. Então como que ele interfere? Ele interfere dessas duas formas. Ele preserva o que a pessoa já tem e dá para a pessoa o que ela falta. Então se a pessoa tem uma característica, uma virtude, né? Que é boa, Krishna vai preservar aquilo, né? Se a pessoa tem pureza e inocência, Krishna vai fazer os arranjos dele para preservar aquilo. E algo que a pessoa não tenha, ele, ele mesmo vai fazer os arranjos para a pessoa desenvolver aquilo. Então, por exemplo, imagine que um devoto não é muito tolerante. Krishna vai mesmo, o próprio Krishna diretamente vai proporcionar situações onde aquela pessoa vai ser testada, onde ela vai ser levada no limite dela para ela ser obrigada a desenvolver tolerância, né? Se uma pessoa ela não é tão assim humilde, né? Aí Krishna mesmo vai testar a humildade dela, vai fazer com que ela desenvolva humildade e por aí vai. Então uma coisa é, importante é que o sofrimento de alguém que não está praticando Bhakti é causado só pelo karma mas o sofrimento de alguém que está praticando bhakti não é só fruto do karma é também fruto da ação direta de Deus Deus mesmo está ali criando obstáculos conduzindo desafios pessoais na vida daquela daquele indivíduo né para ele ser obrigado a desenvolver as virtudes né, que fazem parte do caminho da devoção e, e ele não só dá os obstáculos como ele também fica ali dando ajuda né ele vai enviar as pessoas que vão poder aconselhar a gente de forma Adequada, ele vai revelar o conhecimento para a gente, ele vai ser a nossa inspiração, ele vai dar força para a gente, vai ser a nossa fortaleza. Então é muito interessante que Krishna vira o personal trainer mesmo daquela alma ocupada em devoção. Bem, aí na próxima sequência de versos, Krishna fala assim: Aqueles que são devotos de outros deuses, adorando-os fervorosamente, na verdade adoram apenas a mim, ó filho de Conte, mas não me prestam a adoração correta. Eu sou o único desfrutador e senhor de todos os sacrifícios. Portanto, aqueles que não reconhecem minha verdadeira natureza transcendental acabam caindo. Aqueles que adoram os semideuses nascerão entre os semideuses. Aqueles que adoram os ancestrais irão ter com os ancestrais. Aqueles que adoram fantasmas e espíritos nascerão entre tais seres. E aqueles que me adoram viverão comigo. Se alguém me oferecer com amor e devoção, uma folha, flor, frutas ou água, eu as aceitarei. Tudo o que você fizer, tudo o que comer, tudo o que oferecer eu der para os outros, e quaisquer austeridades que você executar, faça isso, ó filho de Cunte, como uma oferenda a mim. Desse modo você ficará livre do cativeiro do trabalho e de seus resultados auspiciosos e inauspiciosos. Com a mente fixa em mim, nessa conduta de renúncia, você se libertará e virá a mim. Então, Krishna aqui fala que aqueles que adoram né, os semideuses, né, eles, na verdade, indiretamente estão adorando ele mesmo, porque os semideuses são ministros dele. Né, eles controlam a natureza material parcialmente, com autorização dele, né? Mas eles não, é, não são donos da natureza material, não são verdadeiros controladores dela, porque um semideus ele só fica naquela posição de semideus enquanto o karma daquele ser permite. Quando o karma positivo que levou ele para aquela posição se esgota, ele abandona a posição de semideus. Outra alma vai ocupar essa posição, mas a matéria continua lá. Então, assim, os semideuses controlam a matéria parcialmente, mas a matéria é maior do que os semideuses. Mas a matéria nunca é maior do que Krishna, ela na verdade é só uma, uma das muitas energias que Krishna possui. Né? Então, os semideuses eles estão trabalhando para Krishna e quem adora os semideuses indiretamente está adorando o próprio Krishna, ele fala aqui, mas com uma consciência que não é pura. Por quê? Porque alguém busca adorar semideuses para obter vantagens materiais, vantagens kármicas. Então, ele tá falando, essa não é a consciência correta, mas ele tá falando, né? De certa forma, tá cultivando uma relação indiretamente, né? Já tá cultivando algum tipo de sânscara, né? De impressão mental que vai criar uma relação comigo, né? E aí ele também fala que quem adora os semideuses vai nascer entre os semideuses. Quem adora é, fantasmas vai nascer entre os fantasmas. Por quê? Porque o Cristiano já explicou no capítulo 8, né? Que tudo aquilo que sente é de certa forma, né, vai influenciar o nosso próximo nascimento. É um dos dois gatilhos que vai influenciar o nosso próximo nascimento, junto com o nosso karma. Então, se a gente se devota a algo, né, com certeza a gente vai pensar muito nisso, aquilo vai mexer com as nossas emoções, com os nossos sentimentos. Então, né, aquilo tá ligado ao nosso desejo e aí com certeza, né, aquilo vai gerar muito, muitos sanskaras na gente. Então, ele está falando que naturalmente, né, quem pensa nos semideuses está sempre cultivando é, assim esforços para poder agradá-los fazer cerimônios para vai nascer entre os semideusos quem adora qualquer tipo de coisa né vai nascer naquele mesmo reino A gente vai celebridades desse mundo e tem pôster e manda cartas quilométricas e entra para o fã clube de uma celebridade vai nascer nesse mundo para continuar cultuando essas celebridades para né então é, é tudo isso então ele fala que da mesma forma, alguém que adora ele vai nascer no reino transcendental, no reino espiritual. E aí ele fala que é muito fácil cultivar uma relação com ele. Ele fala, qualquer, é? olha, se eu me oferecer uma folha, flor, frutas, águas, coisas muito simples, né? Com devoção, eu as aceito. Por quê? Porque Deus já é dono de tudo. Quando nós Oferecemos qualquer coisa para Deus, o que de fato a gente oferece para Ele é a nossa devoção. A nossa devoção é algo que é nosso e nós estamos ofertando aquilo para Ele. Então a única coisa que realmente interessa a Ele não é assim a opulência, a proporção da nossa oferenda, mas é o gesto de devoção, o gesto de carinho, de afeto, uma demonstração genuína, né, assim de de afeto por Deus. É isso que Ele está interessado nos nossos atos. E aí Ele fala que tudo que você fizer, tudo que você comer tudo aquilo que você executar nesse mundo, faça isso como uma oferenda a ele, né? Porque pessoas diferentes nesse mundo vão ter naturezas psicológicas diferentes. O que a gente tem que oferecer para Deus? Né? Tudo. Principalmente aquilo que é muito querido para a gente. Então, uma pessoa, por exemplo, que é mais intelectualizada, ela nunca vai conseguir deixar de pensar, de raciocinar, de estar o tempo todo investigando, pesquisando. Então, ela faz isso para Krishna. Ela tenta agradar a Krishna dessa forma. Ela tenta pensar, refletir. Né, ser um intelectual para Krishna, outra pessoa que é uma pessoa mais prática, né, que tem capacidades administrativas, está sempre fazendo coisas muito práticas, faça coisas práticas para Krishna, para agradar ele. Outra pessoa que é artística, né, sensível emotiva, usa isso para agradar Krishna e por aí vai. Né? Então é isso que ele está falando. Tudo aquilo que, que você fizer nesse mundo, faça como uma oferenda a mim. Né? Se você tem uma família, então cuide da sua família como uma oferenda a Deus. Se você tem um trabalho, trabalhe como uma oferenda a Deus. Se você tem. Todos nós estamos num corpo, cuide do seu corpo como uma oferenda a Deus, porque o corpo é um instrumento que você pode usar para servi-lo, né? E por aí vai. Então ele está falando que tudo dentro desse mundo material pode ser usado para agradar a Deus, porque na verdade toda matéria já é dele, né? Assim, a matéria não é fonte da ilusão, a ilusão é a gente ver. A matéria, sem entender que Deus está por trás dela e que a matéria se destina a agradar a Deus. Né? Então, ele está falando que aquela meditação que ele falou no capítulo 6 ela é plenamente possível em todas as instâncias da nossa vida. E agora, a sequência final de versos, para a gente fechar esse capítulo: Krishna fala assim: desse modo, você ficará livre do cativeiro do trabalho e dos seus resultados auspiciosos e inauspiciosos, com a mente fixa em mim nesta conduta de renúncia, você se libertará e você virá a mim. Não invejo ninguém, tampouco sou parcial com alguém. Sou igual para com todos, porém, todo aquele que me presta serviço com devoção é um amigo e está em mim, e eu também sou seu amigo. Mesmo que alguém cometa ações das mais abomináveis, se estiver ocupado no serviço devocional, ele deve ser considerado santo. Porque está devidamente situado em sua determinação. Só, inter... Só explicando esse verso, porque ele pode parecer muito polêmico, né? Cristina fala que qualquer pessoa que faça é... coisas erradas, né? se estiver ocupado em Bhakti, deve ser considerado um santo. Cristina é... está falando que qualquer pessoa que faça as coisas erradas, né? É... Sem querer, né? uma pessoa ela pode estar tá devotada a Deus, sinceramente se esforçando a Deus e cometer um monte de tipos de erros. <laughs> É, sem malícia, ela pode errar, sem perceber que está errando, pode errar porque está sendo influenciado pela cultura dela, pode estar tá sendo influenciado pela limitação de conhecimento que ela tem, né? Pessoas bondosas, pessoas até santas, erram, né? Só quem não erra é Krishna, Krishna é o único que nunca erra, então ele está falando que mesmo os santos vão errar, né? E mesmo por causa disso, eles não devem deixar de ser considerados santos, né? É... O que Krishna está falando aqui é diferente de uma pessoa que erra por malícia, né? Então, se alguém está praticando bhakti e erra de forma maliciosa, ante antecipa o seu erro, né? Faz mal para outras pessoas de propósito. Então, essa pessoa ela não está praticando bhakti de verdade, né? Mas o que Krishna está falando aqui é que mesmo aqueles que são avançados na relação com Krishna, é normal que eles cometam erro dentro desse mundo material, né? E por isso eles são Menos santos, né? A gente não deve achar que uma pessoa pura ela tem que ser infalível, que nem Krishna. Ela pode errar e pode cometer até erros grandes, né? A gente tem que separar uma coisa da outra, né? E temos ao mesmo tempo que entender que isso não se aplica a pessoas que erraram é, conscientemente, né? Aí nesse caso, se alguém erra dessa forma, essa pessoa não tá vendo Deus em tudo, porque se ela faz mal para outra pessoa conscientemente. Né? ela, de fato, não está lembrando que Deus está por trás da vida daquela pessoa que ela prejudicou. Aí Krishna continua falando. Né? Ele logo se torna virtuoso e alcança a paz duradoura. A pessoa que está praticando o Bhakti. Ó né? oh, filho de Kunti, declare ousadamente que o meu devoto jamais perece. Por que Krishna pede para Arjuna falar que um devoto jamais perece? Porque Krishna ele é totalmente independente. Então, se ele fala uma declaração ele pode mudar aquela declaração. Se Krishna fala, o devoto jamais perece, ele, em qualquer momento, ele pode mudar isso. Né? É... Mas Krishna, ele também fala que ele é totalmente comprometido com o seu devoto puro. E tudo que um devoto puro promete, Krishna, ele fala que ele se torna obrigado a cumprir aquilo. E Arjuna era um devoto puro. Então, ele pede para Arjuna repetir que um devoto jamais perece. Porque na hora que Arjuna falasse aquilo, aquilo ia virar uma verdade absoluta. É muito interessante que o que Krishna fala não é uma verdade absoluta, porque Krishna é uma verdade mais absoluta do que tudo que ele fala. Então ele pode mudar suas declarações, né? Agora ele não pode mudar a declaração de um devoto puro. né? E o devoto puro é o que tem. É, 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 é assim: é quem é a pessoa mais querida para Krishna é o devoto puro, né? entre tudo aquilo que existe no universo o que agrada mais o devoto puro o que agrada mais a Krishna é o seu devoto puro inclusive no Bhagavatam a gente vê Krishna falando que um devoto puro né dele é mais querido para ele do que ele mesmo né então assim do que o próprio eu dele então Krishna ele nunca quer ver seu devoto puro saindo como mentiroso né então ele fala que ele ele, é, ele se torna Escravo das declarações, das promessas dos seus devotos puros. Apesar dele ser Deus totalmente independente. Né? Então, por isso que ele pede para a Arjuna falar isso, para isso virar uma verdade que nem ele poderia mudar. Que alguém que está praticando Bhakti, essa pessoa jamais perece. Mesmo que ela tenha problemas no seu caminho espiritual, é, o próprio Krishna está protegendo ela. Mesmo que ela se afaste do caminho espiritual, Krishna vai dar um jeito de fazer com que ela volte e, ao voltar, e ela vai voltar do ponto onde ela tinha parado. Né? Então, é muito interessante. E aí, Krishna conclui esse capítulo falando o seguinte: Ó oh, filho de Prita, todos os que se refugiam em mim podem alcançar o destino supremo. É, e o que dizer do destino de brahmanas virtuosos, dos devotos e reis santos? Portanto, como você veio a este mundo miserável e temporário, ocupe-se em prestar serviço amoroso a mim. Ocupe sua mente a pensar sempre em mim, torne-se meu devoto, ofereça-me reverências e me adore. Estando absorto por completo em mim, com certeza você virá a mim. Então, muito legal essa declaração assim que Krishna faz, né? de amor ao devoto. Ele está pedindo para o devoto, está né? pedindo para as pessoas serem amorosas com ele, mas ele mesmo dá uma grande demonstração de amor aqui pelos seus devotos. E aí ele fala isso: né? Ocupe sua mente é sempre pensar em mim, torne-se meu devoto e ofereça-me reverências, me adore. Estando absorto por completo em mim, com certeza você virá a mim. Então, ele está falando que a nossa, a nossa natureza intelectual, a nossa natureza emocional e a nossa natureza prática nesse mundo, todas elas têm que ser conectadas ao processo da devoção. A devoção ela é uma combinação nesse mundo dessas três coisas: né? daquilo que a gente sente, daquilo que a gente pensa e daquilo que a gente faz. Tudo isso tem que ser oferecido e conectado a Deus. Bem, pessoal, então esse foi o capítulo 9 da Bhagavad Gita Conhecimento mais confidencial. Vamos ver aqui se vocês têm algum comentário, alguma pergunta. A Flávia. É... Boa noite, Flávia. Ela falou assim: me lembrou aquela música, Quem é Muito Querido a Mim. Aquele que não tem inveja, é amigo sincero. Então, essa música eu acho que é a. É o Barmalho, né? Que canta? Não lembro agora, acho que é ela, né? É... Foi baseado, assim, nesse capítulo da Bhagavad Gita. Né? Para quem não conhece, o Rogério Duarte, que foi um dos. Papas assim do Tropicalismo, um dos criadores e é, um dos principais influenciadores da Tropicalia, né, desse movimento artístico muito importante na, na história do Brasil no século passado. Ele era devoto de Krishna, o nome dele espiritual, inclusive, é Ragunatha, é Ragunatha Dassa. Né? E ele fez um CD chamado Canção do Divino Mestre. Né? Então, nesse CD, ele musica alguns trechos da Gita. Né? Ele, ele faz uma outra tradução, assim, mais poética, da, da guita, a música, ela. E teve muitos convidados, né? Assim, especiais, tipo, Gilberto Gil, o Moreno Veloso, né? Filho do Caetano Veloso. Teve vários, né? É... Aí tem essa, essa parte aí que, desse, desse, desse capítulo. Na verdade, ela... Desculpa, Flávia, esse, essa parte, essa música que você botou... Ela é baseada no capítulo 12 da Bhagavad Gita. Nesse capítulo, Krishna também é, introduz um pouco essa ideia, né? De quem é querido a Krishna, né? Mas agora que eu tô lembrando, essa parte que você tá. Que você tá essa música que você tá falando não é baseada nesse capítulo, é baseada no capítulo 12. Que lá que Krishna vai, assim, detalhar todas as qualidades é, de um devoto puro, né? Ah, é. Esse aqui é o da, da Gal Costa, né? É verdade. Da Moda lembrou aqui. A, a Luísa comentou assim: você falou alguma vez que passamos por estágios nove em nossa relação com Deus. Procede? Quais seriam? É exatamente isso, Luísa. A gente passa por nove estágios, né? O primeiro é desenvolver fé. A gente começa a nossa relação com Deus. Assim como uma demonstração simples de fé. Por algum motivo a gente desenvolve fé. No capítulo 7 a gente já viu que tem vários motivos para alguém desenvolver fé. Seja porque essa pessoa ela está sofrendo, né? seja porque essa pessoa tem ambições e ela vai tentar buscar satisfazer essas ambições em Deus, seja porque ela só está curiosa para entender como funciona o um processo espiritual, ou então porque ela desenvolveu alguma sabedoria mesmo né? nesse mundo. Então a gente começa o processo com fé. Esse é o primeiro estágio. E a fé leva a gente a sadhu sanga, leva a gente a, a desenvolver amizade, companhia de outras pessoas que também têm aquela mesma fé que a gente. E aí o que acontece? A fé e a sadhu sanga, né, a, a amizade com, com as pessoas, vai levar a gente a na cria, o terceiro etapa. na cria significa praticar a devoção de uma forma prática na nossa vida, né? Levar a, a devoção para coisas práticas. Mudar a forma com a qual a gente se alimenta, mudar a forma com a qual a gente se comporta, abandonar alguns vícios, meditar todos os dias né coisas práticas nesse sentido. Então a terceira etapa é isso é fazer coisas práticas, mudar a sua rotina para acomodar a devoção dentro dela. A quarta etapa é que quando a gente começa a fazer essa mudança de paradigma na nossa vida, a gente começa a se purificar né? E aí a quarta etapa é uma Nibriti, que é essa grande purificação. Os nossos defeitos eles vão vindo todos à tona para a gente poder tratar eles, cuidar deles né? Então, a gente experimenta a purificação durante todo o processo, mas tem uma hora que a purificação é mais intensa, né? Uma hora que a purificação é inclusive assim mais difícil. Então, é essa a quarta etapa na de A quinta etapa da nossa relação com Deus é chamada Nista. Nista é uma profunda estabilidade, né? Então a gente sofre a influência desses três modos da natureza: ignorância, paixão e bondade. Quando a gente chega em nista, na estabilidade, é quando a gente sofre muito mais a influência da bondade do que os outros dois. A paixão e a ignorância se tornam pequenos perto da influência da bondade, né? Então, uma pessoa que alcançou esse estágio, ela fica muito sóbria. Ela pode ter decepções, ela pode ter todo tipo de problema, dificuldade, mas ela se mantém, assim, perseverante, né? No, no caminho, ela nunca mais pensa em desistir, ela pode ficar até magoada, pode ficar sofrendo, decepcionado, mas ela não pensa em desistir, isso para ela não é mais uma possibilidade, né? Então é esse estágio sem assim, essa maturidade, onde você se torna totalmente sóbrio. Aí depois vem a sexta etapa que é o Ruth. Ruth é quando a gente começa a saborear é, de uma forma muito intensa o prazer da vida espiritual, que a gente já não depende de mais nada externo a gente para ficar feliz, né? Então nós precisamos, né? Assim, de conforto, nós precisamos, né? Mínimo de conforto, precisamos do mínimo de amizade, de demonstração de afeto das pessoas que cercam a gente. A gente precisa do mínimo, né? De, de satisfação pessoal no nosso ofício, no nosso trabalho, para a gente ficar feliz, né? Então, quando a gente alcança essa sexta etapa da devoção, que é Ruth. A felicidade que a gente tem dentro de nós por causa da nossa relação com Deus, ela é tão plena, tão desenvolvida que mesmo que externamente tudo esteja dando errado, né, a gente esteja sofrendo, doenças, problemas financeiros, é, abusos morais, todo tipo de coisa, ainda assim a gente vai estar feliz, né? Então isso é um estágio bem elevado, na é verdade, né? Aí depois o sétimo estágio é a sakti. A Sakt é aquele estágio que a gente fica muito apegado a Deus, que a gente não consegue mais parar de pensar nele em nenhum estágio, nem em nenhum instante. É... O oitavo, oitavo nível de devoção por Deus é Bava. Bhava é quando o nosso karma é erradicado completamente e a gente lembra quem nós somos no mundo espiritual, qual é a nossa relação com Deus. E, por fim, o nono estágio de devoção é prema. Prema é amor puro, né? Aquele amor, assim, que é absoluto, que já não tem mais nenhuma mácula de egoísmo. Então, esses são os nove estágios, né? Então, é... os últimos três, é... quando a pessoa ela alcança, na verdade, o sétimo estágio, ela já é considerada um devoto puro, né? Então, tem gradações mesmo entre os devotos puros. Tem aqueles que estão em Asakishu, Bhava e Prêmio. Prêmio é o estágio mais elevado. Tem uma décima etapa do amor por Deus, né, que é o Mahabhava. Mas esse é dito que só a Radharani, né só a namorada de Krishna, ela alcança esse nível de devoção. Né? Então, tem esse, esse, esse décimo estágio aí que é reservado para a Radharani. A, a Luísa perguntou assim também: no mundo espiritual temos forma, mas somos Brahman ou transcendência? Ou é a mesma coisa? Então é, a palavra Brahman né, significa aquilo que se expande, né? Então Brahman assim se relacion... Brahman pode ser usado tanto para Deus quanto para as almas, né? Porque Brahman é a energia impessoal de Deus que ela se expande, tudo que vem a existir, seja espiritual, seja material, vem dessa energia de Deus, né? Então Brahman é aquilo que se expande porque a energia de Deus ela se expande. Dando origem a tudo que vai existir espiritualmente ou materialmente. E a alma, ela é chamada Brahman, porque a alma ela se expande através do seu serviço. Né? Quando a gente serve, o nosso serviço é como se fosse uma prolongação, prolongamento da nossa própria existência. Então a alma, ela também é Brahman, nesse sentido, né de que ela também se expande. Né? Mas no mundo espiritual, nós temos forma, né? nós somos Brahman nesse sentido, que somos totalmente transcendentais, livres do karma, livres dos modos, da influência dos modos da natureza, né? Mas essa plataforma Brahman é, é, é transcendência, é sinônimo, sim, né? Isso é chamado também na Bhagavad Gita por Krishna de Brahma né? A plataforma Brahman, o estágio de existência Brahman. <laughs> Ou seja, quando a gente está livre da influência dos modos da natureza, livre do karma. Isso é a transcendência. É... Ah, Aline! Boa noite, Aline! A Aline perguntou assim, O que poderia nos falar sobre o Soma? Então esse soma raça é um tipo de bebida cerimonial que era, né, era feita assim na época védica. Tem na verdade o soma raça é, que os semideuses tomam, né, que é uma bebida que eles, que eles bebem, que é quase como se fosse um elixir da imortalidade, né? quando eles bebem esse soma raça eles ficam assim muito fortes. Né, assim praticamente imunes a todo tipo de doença, velhice. então os semideuses eles se deleitam nessa, nesse, mas também existe uma substância chamada soma raça, que os sacerdotes védicos preparavam antigamente. Ela era feita com um tipo de raízes, né, de palmeiras e essa soma raça era uma bebida cerimonial. Tinha é, tinham várias cerimônias para preparar ela e o objetivo delas era ajudar a pessoa a se conectar mesmo com os semideuses, né? Era como se fosse uma cerimônia para a pessoa se conectar com os semideuses, para depois poder renascer entre os semideuses e desfrutar dessa dessa outra dessa outra néctar celestial, né? O somaraça dos semideuses, né? Agora, os detalhes de como ele era preparado, a cerimônia que tinha por trás do somaraça, eu, eu não conheço, realmente não, não sei todos os detalhes, não. Só isso que eu sei. É... O Adriano, boa noite Adriano, ele perguntou assim: a Bhagavad Gita sempre enfatiza a importância de Bhakti, porém é, pro... é possível praticar Sankhya e outras meditações silenciosas ao mesmo tempo em que faço Bhakti e canto japa? Então, o que Krishna fala na Bhagavad Gita é que existe o Yogaruda, né? Krishna usa exatamente esse termo: Yogaruda. Yogaruda significa a escadaria do yoga. Então, a ideia de uma, de, uma, de uma escadaria é que a escada, né, a escadaria, ela inclui todos os degraus. E Krishna fala que Bhakti é o degrau assim mais elevado da escadaria do yoga. Né? Mas é, uma característica interessante é que Krishna também explica que um estágio né, tem que necessariamente incluir tudo aquilo que tem nos estágios anteriores. Então, se Bhakti é assim, o degrau mais avançado do processo do yoga, ele tem que incluir as práticas dos outros métodos. Né? Então, por exemplo, Bhakti tem que incluir. Karma yoga, né? Karma yoga tá muito relacionado a gente desenvolver ética, desenvolver um comportamento adequado nesse mundo, a gente aprendeu a usar a nossa vocação dentro desse mundo. Então, bhakti, só existe bhakti de verdade se a gente tem comportamento ético, se a gente sabe se comportar socialmente, se a gente está preocupado com o bem-estar dos outros. Não adianta só ter devoção por Deus e simplesmente não ligar se a outra pessoa tá passando fome, né? Isso não adianta. Então, bhakti tem que incluir, né? assim karma yoga tem que incluir o que tem de positivo em karma yoga é, da mesma forma bhakti tem que incluir guiana yoga tem que incluir conhecimento né rupa goswami que foi assim grande mestre de bhakti do século 16 fala que bhakti sem conhecimento é só um distúrbio na sociedade por quê porque se a gente busca devoção por deus sem sabedoria sem bom senso sem filosofia né? O que acontece é que a gente simplesmente vai estar sendo fanático, vai estar sendo um devoto fanático. E pessoas fanáticas fazem todo tipo de. causam todo tipo de prejuízos para a sociedade. Né? Então é, tem que incluir todas essas coisas. Né? E Bhakti, com certeza, inclui Sankhya, né? É, no exemplo, que Krishna mesmo, Krishna mesmo falou isso lá, pra, lá atrás, né? no capítulo 2 da Bhagavad Gita, né? no capítulo 4, ele também fala isso que Sankhya vai permitir a gente distinguir entre o que é matéria e o que é espírito. Né? E aí a gente só vai poder praticar nossa relação com Deus quando a gente tiver esse discernimento muito claro. Né? Então não existe Bhakti sem Sankhya. Né? Esse discernimento de avaliar se algo é material ou algo espiritual faz parte do processo de Bhakti. Né? Então com certeza Bhakti pode e deve incluir todas as características dos outros processos de Yoga assim. É... O Adriano perguntou assim agora também: as pessoas que adoram o que os Vedas chamariam de semideuses, mas sem propósitos materiais, podem alcançar a transcendência? Por exemplo, se alguém adorar Odin, mas com propósito de transcender e servir a Deus, isso não seria próximo de Bhakti e é, a Krishna? Então, é, boa pergunta, ótima pergunta. O que o que acontece é que quando alguém adora um semideus né, é, sem motivações materiais, quando alguém adora um semideus só porque aquele semideus é um ser muito elevado, né, quando alguém adora um, um semideus, por exemplo, se alguém adora Shiva, né, mas sem nenhum propósito material, não está querendo pedir um casa, bom casamento, pedir uma boa herança para Shiva, só está adorando Shiva mesmo, né, assim, com sinceridade. O que acontece é que aquele o próprio semideus vai se encarregar de ajudar aquela alma a se aproximar de Deus, de ter uma relação eterna com Deus. Porque quando a gente adora os semideuses, né, qual é o problema disso? Os semideuses eles não estão eternamente naquela posição. Então, por exemplo, alguém pode ser um devoto sincero de Ganesha, né? Mas quem disse que Ganesha vai ser sempre Ganesha, né? Alguém pode ser um devoto sincero de Indra, mas quem disse que Indra vai ser sempre Indra, né? Então as almas né, que estão nessa posição de Indra, de Brahma, estão lá temporariamente. Depois eles vão sair, né? Aquela posição não é uma posição definitiva. Então, assim, os semideuses, eles são mais cargos do que pessoas, porque tem almas que ocupam aquele cargo, mas depois eles saem. Então a gente está se devotando a uma posição. Né? E isso é limitado, isso não é transcendental. Por isso que isso é inferior, sempre inferior a Bhakti, né? Devoção por Krishna, porque Krishna é sempre Krishna. Né? Então, quando a gente desenvolve devoção por Krishna, a gente está desenvolvendo devoção por uma pessoa. Quando a gente desenvolve devoção por um semideus, a gente está desenvolvendo devoção por um cargo. E um cargo é, assim, é algo material, né? Então a devoção por um semideus sempre é material. Mas, se alguém adora um semideus com sinceridade, né, se adora um semideus porque o admira, porque tem né, certa devoção por ele, apreciação, admiração por ele, e sem essa essa expectativa materialista, com certeza isso é, é, é muito diferente do que Krishna está criticando aqui. O que acontece? Esse semideus que está sendo adorado, ele mesmo vai atuar como uma espécie de guru, de guia para aquela pessoa, para ajudar a conectar ela com Krishna, né? Então, Rupa Goswami também comenta isso, que quem adora, por exemplo, Ganê, quem adora Ganesha, né? Ganesha, ele é muito devotado a uma forma de Krishna conhecida como Nīlīcintra. Então, aqueles que adoram Ganesha sem expectativas materiais, o próprio Ganesha vai atuar na vida daquela pessoa para permitir com que ela se aproxime, que ela conheça e que ela desenvolva devoção por Nīlīcintra, por essa forma de Krishna que ele mesmo tem devoção. Então, com certeza isso é algo é, muito superior, né? Ainda não é o mesmo nível de Bhakti por Krishna, nem de longe, mas com certeza é, não é essa mesmo esse mesmo tipo é, de comportamento, esse tipo de devoção que a Gita está criticando, né? Aí, com certeza é algo muito mais puro, e, inclusive algo que vai conduzir a Bhakti por Krishna mesmo. É, vamos lá. A, a Luísa perguntou assim: Semideuses ainda existem? E qual a necessidade? Krishna não disse para não adorarmos eles. Então, a... É, sim, né? Os semideuses eles existem, né? Eles sempre existem. Enquanto existe o mundo material, os semideuses existem. Eles são seres sutis, né? Assim, são, são seres. Porque, segundo a visão dos Vedas, tudo aquilo que existe, todos os conceitos que existem, existem na sua forma. Existe uma personificação para eles, tem uma personalidade por trás de cada coisa. Então, por exemplo, quando a gente pensa, assim, que a ah, tem, né, qualquer lei da natureza que a gente pense, né? Por exemplo, se a gente pensar a gravidade, né? A lei da gravidade, existe a lei física da gravidade, e fica esse princípio. Então, eles existem, né? Eles são forças da natureza. Os semideuses são basicamente é, todas essas leis da natureza que nós conhecemos através da ciência personificadas e que vivem num campo de existência mais sutil, né? Agora nós também não precisamos adorar eles, né? Isso, isso é diferente deles não existirem, né? É tipo, por exemplo, assim, existem políticos nesse mundo, né? E os políticos existem para administrar o país, né? Para administrar as nações, para administrar Agora, uma coisa é eles existirem e eles estarem cumprindo o Dharma deles. Né? Outra coisa é a gente adorar é, esses políticos e brigar na internet por causa deles, né? virar gado do político. Aí isso é uma coisa ridícula, é uma coisa meio patética. O cara tá lá, tem mais tem mesmo que administrar e fazer tudo certinho. É o Dharma dele, né? Ele é pago para isso. Né? Se ele não faz, ele tá errado. Né? Aí ele tá ferindo o Dharma dele. Então a mesma coisa, os semideuses, eles estão administrando, eles estão, né, cuidando dessa criação cósmica, e a gente não precisa adorar eles, né? Não temos que adorar eles. Eles têm que cuidar dessa manifestação cósmica, esse já é o trabalho deles, né? Eles já estão sendo, entre aspas, pagos para isso, né? Então a gente não precisa cultivar uma relação com eles por causa de tudo isso que a gente falou. Os semideuses são seres materiais ainda, né? Então a gente respeita eles, respeitar é diferente de adorar. Adorar significa você depositar suas esperanças, depositar suas expectativas, né, nos, em alguém. Isso é adorar, né? Então, da mesma forma, a gente tem que respeitar os políticos, né? Mesmo quando a gente discorda de um deles, a gente discorda com classe, né? A gente discorda da forma correta. Você pode fazer uma crítica construtiva. Você não vai na internet xingar o cara. Isso aí é perda de tempo, né? Isso aí é uma coisa vulgar. Então... A mesma coisa os semideuses, a gente respeita eles, né? Tem que respeitar, entender que são seres, inclusive, que têm um, um karma positivo, alto, né? Significa que fizeram muitas coisas piedosas, né? São seres bacanas, mas não precisa adorar eles. Na verdade, todo o poder que eles obtêm vem de Krishna, né? Krishna que tem que ser adorada, a posição deles é, é temporária. Então, realmente não temos necessidade nenhuma de adorar os semideuses, nenhuma. Não, não temos essa necessidade de adorá-los. Agora, respeitar, a gente tem que respeitar todos os seres, né? Krishna falou várias vezes na Bhagavad Gita sobre samatvam, essa necessidade de equanimidade, respeitar a todos, né? E aí, com certeza, a gente vai respeitar todo mundo que dizer dos semideuses, que são <laughs> caras que estão trabalhando diretamente para Krishna, para ajudar Krishna, né? Então, é, tem essa diferença. Inclusive, é, esse mês, agora, tem um, um passatempo muito especial de Krishna que a gente celebra, que é o passatempo da colina de Govardhana. E nesse passatempo, a gente vai ver, o próprio Krishna explica por que nós não devemos adorar os semideuses e dar uma explicação bem completa. É bem legal. A gente vai falar bem desse tema quando chegar esse dia da colina de Govardhana. Ah, vamos lá. Próxima pergunta, a Aline. Ela comentou assim, como oferecer tudo para Krishna, as ações do dia a dia na prática? Devemos oferecer em forma de pensamento e sentir com o coração? É, com certeza, é, a esse é o ideal, né? A gente está sempre pensando em Krishna e sempre assim, é, com sentimentos puros, né, conectados a Krishna. Mas muitas vezes na nossa vida prática a gente não controla os nossos sentimentos, né? Boa parte, né? A gente não, não pode esperar estar tá com os sentimentos puros para oferecer, para conectar as ações do nosso cotidiano a Deus. Então, como que o próprio Krishna explica que a gente oferece para Ele? As ações do cotidiano. Primeiro, a gente tenta fazer tudo no modo da bondade. O primeiro passo é fazer as atividades no modo da bondade, porque Krishna só aceita algo que é feito no modo da bondade, né? Então, Krishna só aceita totalmente algo que é feito no modo da bondade, né? Assim, algo que é feito para ele, mas no modo da ignorância, da paixão, ele aceita parcialmente. Então, Krishna, ele só aceita totalmente algo que é feito no modo da, da bondade. Então, a primeira coisa é tentar ressignificar o nosso cotidiano, a nossa rotina, para a gente atuar cada vez mais na bondade. Né? E aí o segundo entra assim essa parte que você falou da meditação, né? Assim, a gente sempre está, além de agindo na bondade, pensando em Krishna fazendo aquilo é, para ele mesmo, né? Como uma oferenda, ele vendo tudo com uma, uma visão espiritual. Então, por exemplo, a gente pode cuidar da nossa família, se relacionar à nossa família, de que né, tem que ser responsável com a minha família, cuidar deles, estar preocupado com a saúde deles, mas a gente pode fazer isso de uma forma que não é uma oferenda a Deus. A gente pode estar cuidando da nossa família com muito bom senso, com muita responsabilidade, mas esquecendo que os membros da nossa família são partes de Deus, são almas, que eles têm que se conectar a Deus. Né? Então, a oferenda ela se torna completa quando a gente vê aqueles membros da nossa família como almas, né? A gente tenta estimular eles a avançarem espiritualmente, né? Cultivarem uma relação com Deus. Mesma coisa a nossa profissão. A gente pode cultivar a nossa profissão totalmente sob a influência da bondade, né? Ter responsabilidade, fazer tudo certinho. Agora, quando a gente vê a nossa vocação, a nossa profissão, na verdade, né, como um ato que a gente está fazendo para agradar a Deus, a gente medita em Deus, lembra dele, pensa como que eu posso ajudar as pessoas a amarem mais a Deus através da minha profissão como isso permite pode permitir que as pessoas se conectem mais a Deus aí se torna uma oferenda a Ele então são esses dois passos principalmente né que é fazer no modo da bondade e depois tentar conectar aquilo com Deus mesmo né usar aquilo que a gente está fazendo para ou a gente lembrar mais de Deus ou a fazer com que as outras pessoas se sintam mais inclinadas a Deus né mas com certeza esse ponto que você falou é, faz parte disso mesmo né oferecer é, em forma de pensamento, com certeza, a gente precisa estar meditando né, em Deus, estar lembrando dEle para poder manter essa vigilância, para poder estar fazendo as coisas com pureza e conectando a Deus, né? E, com certeza, sentir né, com o coração, como você falou, é muito importante para a gente estar sempre fazendo isso de forma espontânea. Mas mesmo quando a gente não sentir, a gente tem que é, tentar fazer, né? Também não dá assim para depender só do sentimento agora. Se o sentimento acontecer, com certeza, né? É algo. é, é Aí, é, é, aí é, o, assim, é, o, é o top, né? É o mais. a oferenda mais elevada. É... A Luísa perguntou assim: Não entendo bem o conceito de sânscaras. Podem ser bons ou ruins? <laughs> Exato, Luísa. Os sânscaras são é, tudo aquilo que a gente pensa, sente deseja molda né o nosso subconsciente um, um conceito assim bem próximo de Sânscara é isso né é, é o nosso subconsciente na verdade o conceito de Sânscara é, é a ideia do subconsciente só que é um subconsciente que a gente lembra de outras vidas também né então uma coisa que não é assim conceituada dentro da psicologia é que o nosso inconsciente é, vem de outras vidas também né então digamos isso né, que o Sânskara. É, é, é tudo aquilo que molda o nosso inconsciente, e o nosso inconsciente a gente vai levando para outras vidas. Então, nesse momento, experiências que nós tivemos em todas as vidas dentro desse mundo é, se acumulam para formar o um inconsciente que nós temos agora. Nós temos certas fobias, medos, preferências que são estimulados de outras vidas, né? Por causa de coisas que fizemos em outras vidas e a gente nem às vezes, a gente não tem nenhuma nenhum senso disso, né? Mas está influenciando a gente ainda. E os sânscaras podem sim, podem ser materiais ou espirituais. E dentro dos sânscaras materiais tem sânscaras materiais que são ruins e sânscaras materiais que são bons, assim como o karma, né? O karma é material, mas tem um karma ruim e o karma bom. Da mesma forma, o sânscara material, né, que são pensamentos materiais, tem pensamentos ruins e pensamentos bons. E tem os sânscaras, né, que são transcendentais, que é quando a gente pensa na nossa relação com Deus, pensa em coisas espirituais. Então, é. A Dani agora perguntou assim: boa noite, Dani. Ela perguntou se dedico a minha vida a algo sem oferecer esse serviço a Krishna, posso perder a forma humana na próxima vida? Por exemplo, cuidadores de cães e gatos, esporte de nadar, voar, correr, etc. É... Pode sim, podemos sim. Né? É, Krishna explica que alguém que faz, na verdade, um esforço né, para poder avançar espiritualmente, por menor que seja esse esforço, é, já não corre mais o risco de cair na próxima vida, né? pelo menos nascer como humano ele já vai nascer, vai nascer, né? Então, mesmo uma pessoa que, mesmo sem sem ter tanto esse senso de devoção, se alguém faz um esforço sincero, né, em algum momento da vida dela, ela faz um esforço realmente puro, de tentar deixar de ser egoísta, de tentar avançar espiritualmente, aí com certeza ela já está protegida, né? Mas se alguém só cumpre suas responsabilidades do dia a dia, mas em nenhum momento fez esse esforço, esse movimento, é... De tentar avançar espiritualmente, ele não tem nenhuma garantia de que ela vai ficar. que ela vai nascer como ser humano na próxima vida. Pode ser que nasça, pode ser que nasça até como mais do que ser humano, né? Mas não tem nenhuma garantia. Ela pode nascer como formas inferiores de vida, sim. Segundo a visão da, da, de Krishna na Gita, né? Pode nascer como animal, vegetal. É... A Aline perguntou assim: é, onde posso encontrar o link do canal do Telegram? A ah, verdade, né? Tem o um canal do Telegram tá até é, um pouco parado. A gente não tem postado lá tanto quanto a gente gostaria. Mas vamos, vamos postar é, de novo. A gente tava sempre postando, vamos postar é, de novo. Nos, na, nos, é, nas lives mais antigas no Facebook, é, praticamente, assim, acho que as lives por volta do né, da live 60 até a live 80. Todas elas estão com o um endereço, todas elas foram postadas junto com o com, com um endereço. Mas vamos postar de novo, Aline. Eu não estou falando do Além do Vedanta, Ah, você está falando do Além do Vedanta? Do... Porque tem um grupo novo na também no Telegram, né? Do Além do Vedanta. É, é, se for por ele, é só pesquisar no Telegram. É, Além do Vedanta. Na verdade, no Telegram dá para pesquisar os grupos, né? Então, quem. Mesmo sem um link de inscrição. Do Clube do Dharma, pode pesquisar lá. Clube do Dharma. É... Só que o Clube do Dharma, é... na época que a gente fez o grupo, ele era para discutir um tema específico, que era o Dharma nas profissões. Né? E o grupo estava fechado, Eu não lembro se a gente já deixou aberto. Mas mesmo se a gente não deixou, dá para solicitar lá que a gente permite a pessoa entrar. E o do Além do Vedanta está aberto. Então é só pesquisar e entrar. Né? Mesmo sem um link, dá para pesquisar. Mas a gente vai postar. É... A Aline perguntou assim: Shiva. Também pode perder o posto de Shiva? <laughs> Boa pergunta. É... Não, não pode. Shiva não perde nunca o posto de Shiva, porque Shiva ele está em um tátua. Né? Tátua significa uma posição constitucional. Igual a gente, qual é o nosso Tátua? Somos Diva Tátua, Diva significa alma, né? Então a gente nunca deixa de ser uma alma. A gente pode ser uma alma numa situação ruim, uma, situa uma alma condicionada pela matéria, uma alma liberada mas a gente nunca deixa de ser alma, porque é quem nós somos, né? Shiva, o tatoa dele, aquilo que define ele, é ser Shiva, né? Shiva ele nem é uma alma, nem é Deus, ele é, ele está entre as almas e Deus. Então o que ele é é ser Shiva, né? Então ele não pode deixar de ser quem ele é. Então ele nunca pode perder a posição é, de Shiva. Shiva ele pode passar por, pode estar em diversas situações, mas deixar de ser Shiva ele não deixa. Mas boa pergunta, achei legal. Ser Shiva não é uma posição. Ser Shiva não é uma, uma posição, né? Não, exatamente. É uma categoria de existência, né? Tem as almas, tem Deus e tem Shiva, né? A alma nunca deixa de ser alma, Deus nunca deixa de ser Deus e Shiva nunca deixa de ser Shiva. É... A Flávia, agora ela perguntou assim: pelo que eu entendi, os semideuses podem realizar desejos, mesmo se você não tiver karma para isso. Mas aí fica como débito tenso. É tenso mesmo, é exatamente isso, né? Se a gente os semideuses, eles podem agir como agiotas, né? A gente pode querer algo que a gente simplesmente não tem karma para desfrutar, né? Eu quero riqueza e não tenho karma para ser rico. Eu posso barganhar isso com os semideuses, né? Então, quando eu faço isso, o que acontece? É que tudo bem, os semideuses, eles vão lá e vão dar o car... vão dar a possibilidade de a gente ficar rico, mas aí a gente vai se enrolar ainda mais no karma, a gente vai ficar mais mais preso. No karma, muito mais preso né, pela, pela, pela rede do karma, por estar desfrutando de algo que a gente não tem karma para desfrutar. Né? E isso acontece, na verdade, não é que os semideuses eles têm o poder de burlar o karma e dar para a gente aquilo que a gente não tem karma para ter. Na verdade, é Krishna que permite que os semideuses possam é, agir dessa forma. Né? Quem vai permitir os semideuses terem poder para agir dessa forma, né, de aparentemente burlar aí do karma, é o próprio Krishna. Né? E isso, na verdade, é uma experiência pedagógica, né? para a gente entender que tentar ter prazer, felicidade nesse mundo através de meios fáceis, de meios que não são legítimos, né? tentar desfrutar de algo que não seja através do nosso próprio labor, é, é algo totalmente desonesto. Né? Então, é, Krishna permite que os semideuses possam fazer isso, né? possam dar essas facilidades para os seus adoradores para ensinar esses adoradores de que, né, assim entre aspas, o crime não compensa, né? que não vale a pena a gente ficar tentando ser malandro, né? porque é um tipo de malandragem religiosa isso. Né? Você adorar uma divindade para poder desfrutar de algo que você simplesmente ainda não tem merecimento para desfrutar. Né? Quando a gente é, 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 tem riquezas nesse mundo, essas riquezas elas saíram de algum lugar. Para gente ser rico é porque alguém não vai ser, né? É porque a renda dentro desse mundo ela é limitada, né? Então, quando a gente quer ser rico, significa que alguém é, vai ser menos rico, né? Ou talvez que alguém passe dificuldades financeiras para a gente ser rico. E se a gente faz isso é, e não é através do nosso labor, não é através do nosso esforço, aí é uma malandragem, né? Então, é para gente se enrolar mesmo, né? Essa facilidade é adorar os semideuses e obter esses, esses essas vantagens, né, esses favores, é para a gente aprender que, que isso não compensa, né, que nós, na verdade, devemos servir, estar preocupados em servir. E mesmo quando a gente obtém todos esses favores materiais de semideus, a gente ainda não é feliz. Né? Então, essa sensação de vazio que dá, essa carência, né, essa sensação é, de deslocamento dentro desse mundo, apesar de tudo estar dando certo nele, é importante para a gente se frustrar com esse mundo e parar de tentar buscar a nossa felicidade nele. Bem, pessoal, é isso então? Ah, é, chegou aqui mais alguma. É do TX Ariagodi. Temos a nossa própria cota de karma? Então, temos, temos sim. Todos nós temos a nossa cota de karma. Inclusive, nós temos a, o, o karma nosso, né? Que é maduro e o karma que não é amadurecido ainda. Nessa vida atual, nós vamos pagar o karma que já está maduro, o karma né, que já se desenvolveu. Né? Então a gente já tem uma nossa cota de felicidade e de tristeza para essa vida. A vida ela é projetada de tal forma que ela seja uma experiência pedagógica completa para cada um de nós, dependendo do nível de avanço espiritual que nós temos, das necessidades espirituais que nós temos né, em determinado momento. E aí, quando a gente também tenta minimizar esse sofrimento, ou maximizar essa felicidade, além da nossa cota, isso não é uma coisa natural, né? A adoração dos semideuses que a gente está falando, por exemplo, é isso. É uma tentativa de minimizar o sofrimento e de maximizar a felicidade, mas isso não é algo natural, né? Então, é... é algo que Krishna... É... é algo que é até explicado, por exemplo, no Shri Upanishad, né? Que é um dos textos, assim, mais importantes de conhecimento espiritual nos Vedas, né? Que a gente tem que de certa forma, se conformar né, com essa cota de felicidade e tristeza que vem do nosso karma. Isso não significa que a gente tem que ser vitimista, né? Ah, eu tô desempregado, é o meu karma. Não, né? Assim, eu tenho que tentar arrumar um emprego, né? Assim, não é que, ah, é meu karma. Não, né? É, é, tudo bem, é o meu karma, mas também é o meu dharma tentar arrumar um emprego, pra eu poder me manter nesse mundo, <laughs> sem depender dos outros, pra eu poder cuidar dos meus dependentes, né? Então, assim. Temos isso, né? Ah, tô doente. Ah, eu não vou me preocupar com a Covid, vou andar sem máscara, porque se eu pegar meu carro, Mas isso é assim. Não é não é assim, né? Aí você tá, na verdade, quando alguém pensa assim, tá pensando: bem, Krishna é meu servo e aí ele vai ter que cuidar da minha saúde, porque eu não vou, né? Eu vou dar trabalho para Krishna, Krishna que cuida da minha saúde. Então, assim, não é isso, né? Uma compreensão madura do karma significa viver nesse mundo com muita responsabilidade. Agora, a gente tem que entender que eu posso me cuidar de todas as formas, e se for meu karma ficar doente, eu vou ficar. E aí não adianta ficar sofrendo, né? Então é, é assim que a gente tem que entender. Né? Mas a gente, ainda assim, tem que ter uma postura ativa, né? Muitas vezes, a gente vê é, esse conceito de karma sendo criticado, as pessoas que criticam vão falar que isso cria uma, uma postura muito relaxada, né? Muito de omissão, porque você só se conforma com o seu karma. A ideia não é essa. A ideia é que nós somos, é, assim, direcionados a viver essa vida para cumprir o nosso Dharma. Cumprir o nosso Dharma significa ser responsável, <laughs> cumprir nossos deveres sociais... Né, tenta fazer tudo certinho. Quem vive né, é, pelo Dharma tenta fazer tudo da forma mais correta possível. Né? E aí, quando o karma vem, ele vem mesmo. Né? e você só entende que ele é pro seu bem, é pro seu aprendizado também. Mas não não, não tem. Né, ele não justifica esse tipo assim de relaxamento. Né, de... Eu já. Uma de vez eu. É, de comodismo. Bem lembrado. É, uma vez eu. Conversei com uma professora de yoga que ela falou que depois que ela aprendeu o karma né, sobre a ideia de karma, ela nunca mais fechou a porta da casa dela, né, e, e sempre dormia com as janelas abertas, né, e que ela ensinava os, os alunos dela de yoga que assim era uma forma de é, desapego, né, parar de cuidar da sua própria segurança pessoal por causa, né, que é tudo karma, né. Falei não, pelo amor de Deus, <laughs> e ela ensinava isso para os alunos dela. Eu falei não, não, não é assim que funciona, né. Então não é esse tipo, isso aí é totalmente deturpada, uma interpretação perigosa do karma, né? Não é assim que funciona. Tá bom, pessoal? A Flávia falou, foca no Dharma. Exatamente. <laughs> Bem lembrado, a gente foca no Dharma, né? E o karma faz parte, né? Já, já foi, né? Já cultivamos, ele vai vir mesmo, a gente querendo ou não, como Krishna mesmo fala no capítulo 2, né, da Bhagavad Gita, tristeza e a felicidade vão vir, a gente querendo ou não tudo bem, né? A gente desapega em relação a isso, a gente passa, mas a gente nunca perde o foco no dharma. A gente tem que fazer a nossa parte, a gente tem que se cuidar, a gente tem que fazer tudo certinho para Bupada, ele falava uma coisa, né? A gente tem que sempre confiar na misericórdia de Krishna, mas agir como se ela não existisse, assim, né? Então, assim, a gente confia que Krishna é misericordioso, mas na hora de agir, a gente é cauteloso, a gente toma todos os cuidados possíveis, a gente é Totalmente responsável, né? A gente não é. Na vida prática. Krishna cuida de mim, não. Na vida prática, a gente vive como se a misericórdia não existisse nesse sentido. Porque senão, a gente vai acabar fazendo Krishna o nosso servo, né? Eu vou fazer as coisas de qualquer jeito e fica por Krishna. Fica por conta de Krishna decidiu o que vai acontecer. E não é assim, né? Assim, um servo, ele é aquele que, na verdade, está tentando poupar, assim, o servo. Poupar o seu mestre, né? Então a gente se cuida, a gente faz tudo certinho, a gente é, faz tudo, né? Toma cuidado para fazer tudo para poder é, não dar trabalho para Krishna. E tem esse, esse ponto, né? Não sei se, se, se eu estou certo, assim, mas eu acho que você já falou isso muitas vezes quando a gente segue o caminho da espiritualidade de servir a Krishna de dedicar nossa vida a Krishna a gente minimiza o nosso karma né os efeitos do nosso karma e para de gerar mais karma ainda né na próxima vida perfeito exatamente isso né? são as duas <laughs> consequências né uma parte do nosso karma ele já é purificado né então nós temos karmas né que são é... A gente estava falando né, desse karma que é maduro, imaturo. É... é dito que tem três fases do karma: o karma semente, o karma imaturo e o karma maduro. Então, quando a gente começa a praticar o processo de Bhakti, tanto o karma que está no estágio de semente quanto o karma que está no estágio imaturo são destruídos. A gente já não precisa mais pagar ele. O karma que já está maduro, a gente vai pagar ele, né? não tem jeito. Mas mesmo assim a gente vai pagar com outra consciência, né? Porque agora a gente vai ver Krishna por trás do karma, a gente vai entender a pedagogia do karma. Então, mesmo que você sofra, que você passe por uma situação de luto, uma situação triste, você não, não banaliza aquela situação, você entende que Deus está ali por trás, te instruindo, né? Você, você entende, né? Você, você entende que é Deus mesmo que está é, guiando você por aquela situação, porque tem algo para você aprender ali. E, e também você vai parando cada vez mais de gerar karma né porque o karma ele é o fruto da nossa ação egoísta quando a gente pratica bhakti a gente tem que estar tá cultivando essa postura de serviço né então a ideia é que vai minimizando o egoísmo é... agora Dani ela perguntou assim Krishna já sabe quais almas o seguirão nesta vida boa pergunta eu é, sabe né assim Krishna sabe quais almas vão seguir ele né porque ele é totalmente onisciente né Krishna ele na verdade ele não está preso pelas fases do tempo então Krishna existe no passado no presente e no futuro não tem diferença né então não é que Krishna ele está acompanhando o desenvolvimento da história igual a gente né não Krishna ele está situado em todos os momentos do tempo igual a gente né mas o fato é que alguém assim se torna devotado a Deus não só assim pelo, é... não só pela vontade de Deus, né? É, alguém se torna devotado a Deus também pela sua própria vontade, pelo seu próprio livre arbítrio, né? Então, o fato de Deus saber que a gente vai se devotar a Ele, na verdade Significa apenas que ele já sabe o que a gente vai fazer com o nosso livre-arbítrio, porque ele vive no, no futuro também. Então ele já sabe a consequência das nossas decisões, né? Mas essa onisciência dele não limita o nosso livre-arbítrio, né? Assim, nós nos devotamos pelo nosso livre-arbítrio, mas ele já sabe a consequência das nossas ações, né?